That's why. Beautiful video. Então, cheguei aqui no meu destino final, que é a cidade de Branford, nos Estados Unidos. Branford. Branford is not a city, it's a town. So small. But in Portuguese we call town and city the same. Okay, we don't have the two difference. Okay. I don't think. It's a cidade pequenininha. Muito pequena. Well, not that small. Bem pequena. Porque é uma town, não é uma city, mas o que? Não é uma New York City da vida, não. Oh yeah, I do like this image. It's like it has a bouquet. I'm feeling great. Everyone's gonna love this video. Eu tô aqui com meu amigo Alex. Pra viagem, aí até dormi no carro um pouco, aí agora a gente vai ali comer uma coisa de coisas saudáveis. Vou mostrar mais ou menos como é aqui a vizinhança. Eu tô congelando aqui, tá muito frio, muito frio. Quero entrar logo em algum lugar pra eu esquentar, porque não tá dando. Então a gente tava passando por esse lugar e pareceu bem bom, assim, ele tem sem glúten, é vegetariano e pareceu bem saudável. Aí a gente vai ver o que tem. É orgânico, what is that? O que é isso? Então eu pedi um avocado toast com um pão diferente. E o Alex pediu isso aqui. E eu vou na Whole Foods pra dar uma olhada nas coisas. Essa é uma das minhas lojas favoritas aqui dos Estados Unidos, Whole Foods. É um pouco cara as coisas, mas tem várias coisas saudáveis. E tem muita coisa pra comprar a granel aqui. Aí tem cosméticos também, uns cosméticos mais naturais. Então, agora à tarde, eu fui para uma sessão de massagem. Eu nunca tinha tido essa experiência na minha vida e, assim, foi maravilhoso. Era exatamente o que eu estava precisando, assim, deu para dar uma descansada, uma relaxada muito boa. E é incrível, eu amei muito, assim. Então, se eu tiver uma oportunidade no futuro de ter alguma massagem, escolherei ter uma massagem, porque eu recomendo muito para todo mundo que puder. E que estiver bastante estressado, dá uma aliviada, assim. Eu senti bastante, assim, tem os cheiros dos óleos que eles colocam, é muito cheiroso, é muito... Tem muita aromaterapia também, eu acho. E é isso, agora eu tô de volta na casa. E eu vou tentar dormir cedo hoje, porque ontem, quando eu vim pra cá, eu não dormi direito no avião, mas é isso, então. Acho que amanhã também vai ser um dia longo. E é isso. Vejo vocês no próximo vlog, mas tchau, boa noite.